Voz, sua TV online. Eles, de 68 cargos existentes, passariam para 55, ou seja, uma diminuição de 13 cargos, mais de 20%, e em dinheiro isso significaria para o município uma diminuição de R$50 mil mês, ou seja, uma economia de R$600 mil no ano. E hoje o TVoz está aqui na Prefeitura de São Joaquim da Barra para falar um pouquinho sobre a reforma administrativa que está sendo realizada com os cargos de assessoria do prefeito aqui do município. E para explicar um pouco mais como vai ser essa reforma, a gente fala hoje com a doutora Suzy, que é diretora de governo da administração. Doutora, obrigado por nos receber aqui hoje na Prefeitura. Qual que é o objetivo dessa reforma, o objetivo central dessa reforma administrativa? Primeiro, eu agradeço a oportunidade de sempre esclarecer a todos os espectadores. Originou-se através de uma ação, quando eu digo ação, é uma atitude do Ministério Público, no estado de São Paulo todo, e nos disseram que até em âmbito nacional. Por exemplo, nós tivemos notícia que a Prefeitura de Franca não aderiu ao que o Ministério Público propôs e teve que exonerar 250 cargos comissionados de uma vez. Nós fomos noticiados no começo desse ano, dizendo, primeiramente eles convocaram todos os assessores para que de próprio punho dissessem quais eram as atividades que os mesmos exerciam, e depois nós fomos chamados lá para conversar, o departamento jurídico, procuradoria, prefeito, e ficou estabelecido e visto que algumas funções não caracterizavam assessoria, seriam cargos mais técnicos. Então, de acordo com o que pressupõe a legislação, que a legislação exige, assessor tem que ser cargo de chefia, direção e assessoramento. Os técnicos têm que ser preenchidos por profissionais do concurso, né, de concurso, de área de concurso, que são profissionais de carreira. E aí foi proposto esse TAC, que a sigla TAC é um termo de ajustamento de conduta, e nesse ficou estabelecido algumas providências que nós tínhamos que adotar. Nessas providências seriam as adequações. Essa reforma administrativa trata disso, uma adequação desses cargos para exclusivamente chefia, assessoramento e direção. E o Dr. Marcelo, que prima sempre pelo cumprimento da lei, ele sempre disse que todos estamos abaixo da legislação, né, todos estamos abaixo da lei, prima pela eficiência e pela economia, determinou a contratação de uma empresa especializada para que ajudasse na elaboração, juntamente com a Procuradoria Jurídica, o Corpo Jurídico do município, e foi elaborado um projeto de lei que foi protocolado na Câmara Municipal, está para ser apreciado, aonde, além de atender a todas as especificações determinadas no TAC, eles, de 68 cargos existentes, passariam para 55, ou seja, uma diminuição de 13 cargos, mais de 20%, e em dinheiro isso significaria para o município uma diminuição de R$50 mil mês, ou seja, uma economia de R$600 mil no ano. Além disso, algumas funções serão ocupadas, alguns cargos deste de chefia virão a ser ocupados também por funcionários concursados de carreira, e aí nesse caso paga-se somente a diferença salarial para cargo de chefia. Agora, doutora, é importante dizer, porque a gente às vezes vê nos veículos de comunicação, nas redes sociais, que a Prefeitura está criando mais 55 cargos. Na verdade, vocês estão exonerando todos os assessores, esses cargos estão deixando de existir, aí vocês estão fazendo essa reforma, né, caso. Que infelizmente há uma parcela que se utiliza de meios de comunicação e de redes sociais para fazer a política do quanto pior, melhor, né? Olham só o lado negativo das coisas e colocam como se fosse um fake news. Diz o prefeito está criando 55 cargos, mas não dizem que 68, entre aspas, estão sendo extintos, estão sendo substituídos, não é? Na verdade, nós deixamos 13 para trás e os outros 55 readequados. É isso que está acontecendo, uma economia para o município, cumprimento de legislação. Então a gente tem que olhar para o lado positivo, que a nossa administração tem se pautado na legalidade, buscando a economia e a eficiência para bem servir o munícipe e também respeitar a legislação e os órgãos como o Ministério Público. É importante dizer que esses cargos também sempre existiram, né, doutora? De assessorar a prefeitura, o prefeito, no caso, que esses cargos existem, né? São de acordo com a lei. É interessante você dizer isso, até mesmo porque
tem uma falsa ideia de que assessor não trabalha. Quem trabalha aqui sabe-se que trabalhamos e trabalhamos muito, graças a Deus. Honramos cada centavo que recebemos, fazemos o melhor para isso e é muito necessário. Essa equipe ajuda e auxilia e muito o prefeito nas suas tarefas. O assessor, ele é o porta-voz do prefeito junto aos diversos setores. Então nós precisamos dessa interlocução, precisamos dessa representatividade, precisamos da direção deles nos auxiliando e todos trabalham, né? Nós sabemos que a assessoria do Dr. Marcelo é muito enxuta, se compararmos com outros municípios da região, os salários também, o valor também não é exorbitante, é um valor justo. E o que está sendo feito agora, proposto, é somente uma reforma administrativa para obedecer uma disposição de um TAC, aonde vai gerar economia para o município e atender a legislação.